A discussão sobre o metrô começou de fato a partir de 2009, quando apresentamos ao governo federal, a então ministra da Casa Civil, Dilma Rousseff, a lista de prioridades da cidade de Porto Alegre para a Copa do Mundo de 2014. Eu solicitei, o prefeito José Fogaça concordou em colocar como prioridade absoluta de Porto Alegre, em primeiro lugar, o metrô. Começamos a realizar uma discussão muito forte com o governo federal sobre as obras que Porto Alegre deveria receber para a Copa do Mundo de 2014. Depois de uma longa discussão, que durou basicamente todo o ano de 2009, o governo federal solicitou que nós retirássemos o metrô das obras da Copa do Mundo, porque ele custaria muito caro e não daria tempo para que houvesse a construção para a Copa do Mundo. Nós concordamos, eu solicitei então à então ministra, da chefe da Casa Civil, Dilma Rousseff, que nós pudéssemos formar um grupo de trabalho à parte, apartado completamente da Copa do Mundo, para decidir-se sobre o metrô. Ela imediatamente designou o então ministro do Planejamento, meu querido amigo Paulo Bernardo, e ele passou a coordenar essa discussão. Então nós passamos a discutir obras da Copa do Mundo de um lado e num outro grupo de trabalho, onde participei ativamente, a questão do metrô. Fomos levando ao longo do tempo até que finalmente percebemos que não haviam recursos no governo federal para que o metrô fosse construído. Nós então solicitamos ao governo que abrisse uma linha de financiamento específico e aí foi criado o PAC Mobilidade Grandes Cidades. A partir exatamente do PAC Mobilidade Grandes Cidades, nós conseguimos incluir como reivindicação da cidade de Porto Alegre o metrô de Porto Alegre. Pedimos apoio para o governo do estado, pedimos apoio para a Câmara Municipal de Vereadores, para a Câmara Federal, deputados e senadores, e todo mundo se juntou para que este grande projeto da cidade se tornasse realidade. Num determinado momento, quase que o metrô nos é retirado. Tive, na verdade, que tensionar muito fortemente para que o metrô continuasse sendo uma obra de Porto Alegre. Depois, tempos depois, a presidenta Dilma vem a Porto Alegre e finalmente anuncia o metrô de Porto Alegre como uma das obras do governo federal para o PAC Mobilidade Grandes Cidades. O governo federal vai entrar com uma parte considerável dos recursos, o governo do estado vai ser também parceiro e a prefeitura de Porto Alegre vai entrar com 600 milhões, além de toda a coordenação do processo. Desta forma, nós construímos esta alternativa que vai mudar em muito a mobilidade urbana de Porto Alegre, que é o nosso metrô.